fugindo ao protocolo, meus colegas, eu quero pedir aos senhores, às senhoras, uma salva de palmas a estes guerreiros que estão aqui. Eles sim merecem. Os senhores e senhoras sim merecem todo o nosso respeito. Nós estamos aqui na tarde de hoje, doutora Admar, minha querida amiga governadora Daniela, deputado Sanderson, deputado Bibo, Vilmar, Biaquis, coronel Armando, meu colega de farda, cabo Gilberto, deputada Aline. Primeiramente, realmente, como o Sanderson falou, um reconhecimento ao deputado Bibo, que fez um movimento muito forte para que esse evento saísse. Estávamos presentes, eu conversei com o Sanderson, saímos um dia depois, o deputado Bibo, falamos com o presidente, e realmente o presidente tinha uma agenda marcada, mas a intenção era comparecer, e pode ter certeza que ele está sabendo desse belo evento e vai ter repercussão. Parabéns, Bibo, parabéns a todos que estão envolvidos. Quero também agradecer a todos os amigos que estão aqui. Eu não vou citar nome, por mais que eu conheça a grande maioria pelas faces, pelas bandeiras, pelas camisetas, mas eu sei que está todo o Rio Grande do Sul aqui representado, muito bem representado, e principalmente os senhores são a referência de que aquela epidemia que pegou na Ásia, aqui não vai pegar mais. Não vamos ter coronavírus de novo! Nós não vamos ter coronavírus novamente. Até a família está aqui. Estar aqui hoje é um grande privilégio para mim, e todos sabem que por 27 anos eu carreguei a farda e carrego para o resto da minha vida. E é muito parecido com o que a gente vive no Brasil. Me considero hoje um soldado ainda fardado, defendendo uma política de renovação. E os senhores são esse exemplo. O nosso presidente, Jair Bolsonaro, ele combate em várias frentes. Eu anotei algumas coisas. Contra a mídia antes comprometida e atrelada às verbas publicitárias. Contra os agentes da corrupção encastelados nos gabinetes e corredores do poder, do velho poder de Brasília, contra verbas, cargos e tanta sujeira que a gente luta para que termine. Em pouco mais de um ano, já são visíveis os avanços na economia, no campo social, na confiança dos outros países. Eu estava na quarta-feira com meu amigo, ministro Tarcísio, que vai vir para cá e nós vamos fazer um evento também para ele. Ministro Tarcísio é uma referência. E ele falou: Zuco, nós vamos não só asfaltar o que eles deixaram para trás, nós vamos incentivar as nossas ferrovias, as nossas hidrovias, nós vamos desenvolver e vamos sim tornar o nosso país uma potência mundial. E eu vi isso de um guri com o olho cheio de lágrima, um guri técnico, que nunca na história se teve neste país um ministro da infraestrutura do quilate do Tarcísio. Eu também queria falar que, diferente de uns, eu fui eleito, sim, pela onda do nosso presidente. O mais votado, como o deputado Bibo falou. Mas só isso não foi o que ele me ajudou. Ele me ligou no dia para me motivar, me orientou quando eu passei por momentos difíceis, porque largar uma carreira nativa não foi fácil. Mas eu estou muito feliz em notar este novo movimento, notar que os princípios
que estão norteando a fundação da aliança são os valores que todos os senhores e senhoras acreditam: família, amigos, trabalho, pessoas, legítima defesa, infância. Nós defendemos ordem, a representação política, a segurança. Nós queremos prover segurança ao cidadão, educação de verdade. Nós comungamos dos mesmos valores. E depois, deputados, deputadas, amigos, de tantos escândalos, roubo, sofrimento, os brasileiros têm o direito de uma renovação. Com o ministro Sérgio Moro, com o ministro Paulo Guedes, com essa equipe de ministro que é a melhor equipe já feita na história. A gente sabe que eu, que não estava acostumado com ataques sem fundamento, a gente sabe que a política, quem demoniza a política, fazem de um instrumento para ter vantagem ou proveito pessoal. Mas o Aliança, senhoras e senhores, nós faremos de tudo para que não haja oportunistas e aproveitadores. Isso é importante. O nosso secretário Admar comentou, e eu quero salientar, nós sabemos que políticos eleitos pelo capitão ficaram pelo caminho. E o pior, fazem oposição e nos atacam hoje. Mas, conforme um filósofo bem antigo, Sócrates, e outros na atualidade comentam, é muito importante que ataque nós tenhamos a certeza que é como um veneno. Ataque é como um veneno. E ele só vai nos tocar se a gente tomar. Mas aqui nós temos um remédio contra esse ataque. E nós vamos continuar tomando esta receita milagrosa, que é sim, trabalho, dedicação, um Brasil acima de tudo e um Deus acima de todos. Para terminar, porque hoje não é dia de discurso, mas eu quero falar para vocês, de coração, que vocês me orgulham, porque vocês estão aqui, muitos com o sonho de serem vereadores, de serem prefeitos, muitos com a verdade na alma de querer a diferença, de querer a mudança. Então, eu termino com um simples gesto, agradecendo a presença de cada um de vocês, e parabenizando os verdadeiros bolsonarianos, os políticos que são leais, coerentes e fiéis aos seus princípios, parabenizar o nosso líder maior, nosso capitão Jair Messias Bolsonaro. Muito obrigado a todos, muito obrigado à mesa. Continuem acreditando, nós vamos fazer, sim, o melhor projeto político que esse país já teve. Minha melhor continência a cada um dos senhores e senhoras.